Hey everybody, this is Mr. Lima. How are you guys? I hope you guys are perfect. Fourth grade, welcome to our English class. Good morning, good evening, and good afternoon, everyone. Guys, we are going to start the correction of the homework. So please grab your book, open it on page 102. Abra o livro de vocês na página 102, que nós vamos iniciar agora a correção da atividade de casa, que foram das páginas 102 e 103, ok? Na página 102, nós temos o seguinte. We have to use a ball to play some sports. Write three, you know. Write three, you know. Então, escreva aqui seis esportes, então a resposta pessoal, que você conhece que precisa se usar bola para ser jogado, certo? Então, você pode escrever aqui soccer, voleibol, basketball, tênis, table tennis e por aí vai. Certo? Então, deixa aí você usar sua criatividade. Então, vamos lá, amores. Voltando aqui, tive que resolver um probleminha aqui na sala. Então, we have to use ball to play some sports. Write three, you know. Então, aqui são respostas pessoais que você vai escrever respondendo quais são os esportes que você lembra aqui na sua memória aqui, de pronto que podemos usar bola para jogar, ok? Vamos lá. Find the names of the sports below. Find the names of the sports below. Então, aqui você vai tentar achar os esportes abaixo das imagens que você vai tentar encontrá-los aqui no caça-palavras, certo? Vamos lá. Here we have fishing. Fishing relates to the first image, ok? Then we have soccer. Soccer is the second one. Then we have golf. Golf is the third one. Tennis. Tennis is the fourth one. Tennis here. Tennis. Then we have basketball. Basketball down here. Okay. We have cycling. Cycling here. Cycling refers to this one. And let me see swimming. Swimming here. Up here. Então, esses foram os esportes que a gente viu aqui nessas imagens, só lembrando, ó, swimming, fishing, tennis, cycling, soccer, golf, and basketball. Ok? Então, those were the sports that we have here on the word finder puzzle. Ok? No caça-palavras, no joguinho de caça-palavras. So, page 102 is already corrected. Let's go to page 103. Okay, on page 103, you guys should do like this. What are the five favorite sports? What are the favorite sports? Write the sentence and follow the model. Quais são os esportes favoritos deles? Você vai seguir esse modelo aqui abaixo, né? E seguindo o modelo, você vai escrever das imagens a seguir. Por exemplo, dessa pessoa aqui, ó, my favorite sport is soccer. Vocês podem ver uma pessoa jogando aí num society o futebol.
My favorite sport is tennis. Consegue ver uma pessoa com a racket? My favorite sport is cycling. And my favorite sport is swimming. As you guys can see, there are people playing soccer, people playing tennis, a man playing tennis, and there are many people cycling on their bikes, and there is a man also swimming on the pool. Okay, the seventh question is, Andrew, what's your favorite sport? Andrew, what's your favorite sport? So please, write down here, okay? Escreva aqui qual é o seu esporte favorito. Não precisa ser exatamente um desses que tem aqui. Se for, está ótimo. Você apenas repete. Escreve o nome do seu esporte favorito. And here, draw what you need to practice it. Draw what you need to practice it. Então, escreva aqui você praticando, né? E o que você precisa praticar, né? Então, pode desenhar aqui um momento de você praticando esse esporte. Seja ele basquete, seja ele futebol, natação, bicicleta, ciclismo, ok? Ok, guys? So here we have pages 102 and 103, they are already corrected, ok? Então já corrigimos essas duas páginas. Let's go to page 104, ok? On page 104, I'll give you guys some time to finish them, então... A página 104 e 105 são as páginas de classe. Eu vou dar um tempinho para vocês tentar finalizá-las. Certo? E depois eu volto para corrigi-las uma a uma com vocês para ver se vocês fizeram corretamente. Ok? Já já eu volto.
Okay, guys, let's get back. On the first page, page 104, let's correct and let's see if you guys have done it okay. Okay, on question four, you have interview your friends. You can interview any of your friends from your classroom. Luan, senta lá, por favor, meu anjo. You can put their names and you've got to ask if they like to swim, they like to play soccer, and if they like to ride a bike, if they like cycling. Okay, for example, like me, Gustavo, I like swim. Gustavo, do you like swim? Yes. So put my name, Gustavo, here. Ask, do you like swim? Yes, I like. So put here, yes, I like. Yes, he like. Do you like soccer? Yes, I like. Do you like cycling? Yes, I like. Então, vocês vão responder aqui. Vocês vão colocar o nome do entrevistado. Vocês vão entrevistar ao menos 3 ou 4 pessoas. Podem ser parentes de vocês, colegas de vocês. Vocês vão perguntar, do you like? Essa será a pergunta inicial. Lembrando de encaixar swimming, soccer e cycling no finalzinho, antes da interrogação. Depois vocês colocarem o nome das pessoas e preencherem e perguntarem do you like, cada resposta vocês vão colocar yes ou no. Por exemplo, se a pessoa gostar de swimming, de natação, você vai colocar yes no espaço de swimming dela. Se ela gostar de soccer, do you like soccer, ela responder yes, você coloca yes aqui. Se ela não gostar de cycling, andar de bicicleta, você coloca no. She doesn't like cycling. Ela não gosta de andar de bicicleta. E por aí vai. Sim ou não? Yes, I do. No, I don't. Ok? Do you practice? E aí tem um espaço aqui para você preencher com mais outros esportes, certo? Você pode preencher com as suas informações, com as suas respostas pessoais, se você gosta, se você não gosta. E tem um tempo para você preencher também com de outras pessoas. E aí, claro, colocando outros esportes, como basquete, vôlei, handball, né? E outros aí mesmo, ok? Surf também, legal. So we finished page 104, and let's go to page 105. On page 105, you guys need to see what people are doing here, o que as pessoas estão fazendo nesses espacinhos, nessas imagens em preto, e juntar, formar frases com as palavras que estão embaralhadas. Lembrem-se que apenas as frases, as palavrinhas da mesma cor vão formar uma frase com sentido. Então você vai juntar as frases, as palavrinhas da mesma cor, as palavrinhas amarelas, por exemplo, vai desembaralhar elas, colocar na ordem e formar uma frase formando um sentido de acordo com o esporte que a pessoa, com que o caráter, o personagem, né, está praticando. Então vou dar um tempinho para vocês e já eu volto para corrigir e explicar a resposta, ok? So please pay attention to this. And the question is, what are they doing? Follow the colors and then scramble the sentence. After match then with the shadows, okay? So I'll give you guys some minutes more to finish this.
Okay, perfect. So let's go to correct. Let's try to correct a little bit of page 105. All right, question 5. What are they doing? Follow the colors and then scramble the sentence. After match, then with the shadows. Okay, então a gente tem as sombras aqui, né? A gente vai tentar relacionar. We are going to try to relate, match the words that are scrambled here with the shadows. Então as palavras que estão embaralhadas com as sombras, a gente vai tentar relacionar. Okay, vamos lá. He's playing soccer. He's playing soccer. São as palavrinhas amarelas. A gente desembaralhou e colocou na ordem certa. Here. He's swimming. He's swimming. São as palavrinhas azuis, olha. He's swimming. Palavrinha 2. E o 2, na realidade, é essa daqui, ó. O 2 é essa pessoa que está nadando. He's cycling. He's cycling. Ele está nadando. He's cycling. São as palavrinhas vermelhas. É o número 3. Você relaciona com essa aqui, ó. 3 da sombra. 4. They are playing basketball. They are playing basketball. São essas azuis verdeado aqui, meio piscina. Playing basketball. They are playing basketball. Então, número 4 você relaciona com o número 4 aqui da sombra, o shadow. And they are playing volleyball. They are playing volleyball. Você relaciona com a rosa. They are playing volleyball. Number 5 here. Ok. Gente, senta, por favor. 16. 16. We have. What are these sports? What are these sports? Unscramble the letters. A gente também tem que desembaralhar as letrinhas aqui. Acha lá fora. Unscramble the letters, ok? Vamos desembaralhar as letrinhas aqui. First one, we have tennis, golf, fishing, and cycling. Repetindo. Tennis, golf, fishing, and cycling. Agora aqui, esses momentos finais aqui com vocês. Lembrando que para casa, vocês terão as páginas 106, 107, 108, 107, 106, 107, and 108. Lembrando, 106, 107, and 108. 106, 107, 108. Gostaria de lembrá-los que a gente tem uma atividade online aqui que eu gostaria de praticar com vocês. Vamos praticar juntos? Então, vocês podem procurar na internet WordShake, que é dessa plataforma aqui, ó. Vamos lá, então vocês podem procurar essa plataforma aí, WordShake, certo? Do British Council, e podem jogar aí à vontade. Vamos jogar aqui com o tio. Primeiro jogo. Como eu não gosto da musiquinha, eu vou desligá-la e vou jogar. Vamos lá, a intenção é formar palavrinhas com essas letrinhas que estão disponíveis aqui, tá? Vamos lá. A gente tem em média 3 minutos. Vamos lá. Thank you.
Então, vocês venham tentando formar palavrinhas com as letrinhas aqui abaixo. Uma grande sugestão para vocês. Peguem a dica também e tentem jogar, tá bom? Olha lá, até que fiz uma pontuação legal. Então, sugiro vocês jogarem esse joguinho. É bem legal, bem interativo. E vão aguçar as habilidades de vocês nessa questão de formar e de escrever palavrinhas em inglês. O próximo jogo que eu gostaria de sugerir para vocês é o jogo aqui nessa plataforma Games to Learn English. Vocês vão lá na opção Fast English e vão selecionar aqui a opção aqui, ó, Sports. Vamos jogar aqui um pouquinho comigo. Basketball. Essa é a primeira. Horse riding. Running. A próxima, running. Boxing. Table tennis. Check it out. Table tennis. Volleyball. Skiing. Cycling. Pool. Wrestling. Tennis. Swimming. Hockey. Weightlifting. Surfing. Archery. High jump. Soccer. Running. American football. Table tennis. Baseball. Javelin. Oh, I don't know javelin. Maybe this one? Karate. Cycling. Wrestling. Golf. Darts. Skateboard. Skateboard. Rugby. Volleyball. High jump. Badminton. Long jump. Ele está jogando bolinha de papel em alguns,
Long jump. Karate. Cycling. Chat. Ok, gente, então vocês podem ver, são esses os jogos que a gente pode jogar. Uma das nas opções games, atividades, esportes, vocês podem entrar nessa plataforma. São isso que vocês podem jogar e praticar também o vocabulário de vocês, ok? Então aí a gente se despede, eu me despeço de vocês, lembrando que para casa vocês têm as páginas 106, 107, 108 para casa, 106, 107 and 108, ok? Vejo vocês próxima aula, bye bye, see you guys. Ronald, senta lá, tá no intervalo comigo, viu? Minha paciência acabou.